Você quer aprender a fazer um pernil com grão de bico, creme de leite, mostarda Dijon e pimenta godê? Então vem comigo! Mr. Cat's Receitas, cozinha na prática. Aqui nós temos 500 gramas de iscas de pernil cortadas em iscas, ó. Elas ficaram marinando por 12 horas na geladeira. E o que vai na marinada? Sumo de uma laranja pera, uma colher de sobremesa de mostarda Dijon. E para mostarda, eu estou usando a mostarda Dijon, que dá um tchananã para o prato. Mas se você não tiver mostarda Dijon, você também pode usar a mostarda que você tiver em casa. Uma colher de sobremesa de páprica doce defumada, uma colher de chá de cebola em pó, uma colher de chá de alho em pó e uma colher de chá de tomilho seco, uma colher de azeite extra virgem, páprica picante defumada, sal e pimenta do reino a gosto. E olha que lindo que fica. O cheiro está maravilhoso. Para o molho, a gente vai usar um creme de leite. A mesma medida da caixa, a gente vai colocar um leite integral de sua preferência. Se você tem intolerância à lactose, você pode substituir por produtos sem lactose. Meia cebola picadinha. 5 pimentas godês sem semente cortada rusticamente. Para quem viu a série Especiarias by Mr. Cats, vai lembrar que a pimenta godê, ela não arde, ela só traz aquele sabor de pimenta sem o ardor da pimenta. Mas ela é rica em capsaicina, então faz bem para sua saúde. Fora que deixa o prato maravilhoso. A pimenta godê também é conhecida como pimenta do frade, pimenta chapéu de frade, pimenta chapéu de bispo ou pimenta cambuci. 150 gramas de grão de bico congelado, ou seja, ele já é pré-cozido. Para finalizar, a gente vai usar uma mãozinha de cebolinha fresca. Essa cebolinha que eu estou usando é aquela cebolinha francesa bem fininha, mas você usa a cebolinha que você tiver aí. Se precisar, a gente vai retemperar o prato com os ingredientes que a gente usou na marinada. Para acompanhar esse prato, cai muito bem um arrozinho branco. Vamos lá? Vamos acender o fogo médio alto. Aqui eu tenho uma colher de banha de porco. Caso você não queira usar a banha de porco, você pode colocar o azeite virgem. Mas por que o azeite virgem? Porque a minha dica é, eu não vou usar um azeite extra virgem, sendo que eu vou esquentar e ele vai se alterar e eu vou perder os benefícios. Eu posso usar um azeite virgem bom, que tem um bom custo-benefício, que vai trazer sabor ao meu prato, mas ele vai se alterar. No final do prato, eu uso um azeite extra virgem, só para finalizar e para trazer os benefícios do azeite. Esquentamos a gordura, vamos entrar com as iscas de pernil. Procura drenar o pernil antes de colocar aqui para fritar. Vai dando uma esticadinha na panela para que toda a carne já comece a fritar por igual. Essa belezura aqui da marinada, reserva. Para dourar esse pernil aqui, a gente vai usar a técnica. 3 minutinhos, vira. 3 minutinhos, vira. Assim a gente doura dos dois lados. Deu os 3 minutinhos, vamos virar a carne. Vamos dourar por mais 3 minutinhos. Deu os 3 minutinhos, vamos misturar de novo. Nesse momento, a gente vai usar outra técnica, que é o do pinga-pinga. A gente vai pingar um pouquinho de água para deglaciar esse fundo. Não muito, tá? Todo esse grudadinho aqui tem um sabor, que vai dourar a carne mais ainda. Repare como o pernil ficou dourado com essa técnica. Secou o fundo. Vamos colocar a cebola e a pimenta godê. E vamos misturar. Agora eu vou deixar por 1 minutinho. Olha a cor dessa maravilha. Deu 1 minutinho, vamos colocar o resto da marinada. Vamos entrar com grão de bico. Mistura. Misturei, vou colocar o creme de leite. E a mesma quantidade de leite. Mistura. Nesse momento aqui, vamos experimentar para ver se precisa retocar o tempero. Eu preciso colocar um pouquinho mais de mostarda. Um tiquinho mais de páprica picante defumada. Um pouco mais de páprica doce defumada. Acertar o sal. E
mistura. E vou deixar esse molho apurando por mais ou menos 5 minutinhos. Ó, começou a ferver, vamos deixar no mínimo. Deu 5 minutinhos. Pronto! Para finalizar essa maravilha, vamos colocar um pouquinho de cebolinha fresca. Essa aqui, a cebolinha francesa, é bem fininha, bem suave, que a gente plantou na nossa horta. Não tem agrotóxicos, baby! Depois que eu coloco, eu gosto de dar aquela misturadinha. E ainda dou aquela jogadinha só para ficar mais bonito. Uma é para o sabor e a outra para a beleza. Desliguei o fogo, coloquei a cebolinha, vamos dar uma ligadinha com azeite para aromatizar e para ter todos os benefícios do azeite na nossa alimentação. Vamos abafar por 2 minutinhos, assim todo o aroma da cebolinha e do azeite vão se incorporar ao prato. Hora de papar! Delícia! E a prova dos 9, será que tá bom? Obrigado, beijoca! Se inscreva no meu canal, Mr. Cats Receitas. Curta e compartilhe.